Eu sempre quis sair daqui. Mas dessa vez... O que? Você não vai fazer nada, seu... Ai! Olha. E não! Isso daqui é sangue. Ei, você fique parado. Não! Ah, ai. Ah, você também. Você acha que ninguém percebeu que... Ai! Ah, você também... Ai, ele fez eu atravessar a parede. Toma, vai. Você não esperou por essa, hein? Ai! Você só fica desse jeito? Não. Ah, então toma. Ai. Ei, você tá achando que tá seguro? Pois não. Eu tenho uma metralhadora! Ai, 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 ai! Que ele desapareceu? Voltei. Agora eu vou sumir. Eu já vi que isso aqui é difícil demais. Mas agora eu vou ter que ir ali. Aqui, ó. Eu vou proteger todos, porque não é só aquele que tinha arma. Eu também tenho. Então toma essa. Eu peguei essa arma. Olha, ela é boa. Ei, bobão. Bom é você. Então toma essa. Ai, essa arma é mais forte. Não, às vezes até percebe, mas nossa, falando como se ela não fosse uma coisa tão... Mas percebe sim, mas tem que ter um diagnóstico.
Bom. Esse otário acha que vai escapar? Não, ele não vai escapar. Eu estou com uma arma equipada. Eu também vou se esconder aqui. Vou pegar só essa bazuca daqui, né? Quer esse daqui? Quero. É porque eu tenho mais outras. Eu tenho essa daqui. Eu vou esconder aqui. Eu não tenho armas, mas vou bater nele. Ah, toma essa! Ai! Não, é... Vou pegar essa arma. Não! Ai, essa arma é muito mais boa. Você vai sofrer as consequências. Cala a boca! Eu vou fazer essa arma. Não te interessa. Ah, como não tem ninguém aqui? Oxi. E ele era muito pequenininho. Oxi, que sou boneco de neve, velho. Não deve ser nada. Olha, seu otário. Otário sem saber nada. Otário sem saber nada. Esse daqui não é meu nome. Você vai ver. Ai, tira isso aqui de mim. Eu vou te atacar. Ai. Pai. Pai. Ah. Seu otário. Aqui. Muito dinheiro. Vou colocar no meu bolso. Que eu nem tenho. Eu só engulo e depois eu consigo depois. Tem esse aqui, um sticker. Isso. O que significa isso? Ele conseguiu fugir. Isso não está certo. Chefe. Eu acho que o senhor contratou um novo.
Que eu se lembro se ele tinha esse chapéu daí. Eu se lembro se não. Mas ele tinha um rabinho verde? Não. E nem um bico pequeno, né? Sim. Pera, que foi o contratado? Eu não tenho esse chapéu. Ó, te disse que ele não tinha esse chapéu. Ah, eu não sei o que significa. A gente simplesmente pode tacar ele, né? Ele deve ser umas galinhas, alguma galinha que tava em seu cativeiro que a gente tava preparando. Que isso daqui bugou? Tá bugado. Ah! O recruta, o quê? Vá pegar ele. Mas eu não tenho armas. Quer saber? Toma essa daqui, apelou. Ele não deve ainda não nenhuma arma. Espera, o que é aquilo? Eu acho que vocês simplesmente não perceberam que eu simplesmente quebrei a câmera. Você é burro demais. É claro que a gente percebeu. Olha o que você fez, seu bosta. Não! Não! Escudo! Você não contava por esta? Toma. Pode vir, pode vir, pode vir. Ah. Oh não, pô. Puxa. Não. Só falta ali. Que espera, está fechando. Eu acho que eu preciso mostrar meus olhos para definir. Ó, falou como não reconhecido. Tem que ser